Bom dia, nono ano. Bom dia, Pedro. Bom dia, Lucas. Bora lá para Bom mais dia. uma aula de Bom ciências. dia. Vamos fazer correção aí, então, dos exercícios da página 134 e 135. Vamos lá. Número 4 aí. Falava que em 2017 foi notificado pelo Sistema Único de Saúde, o SUS, que deveria oferecer teste para casais que quisessem ter filho. Aí ele pergunta o seguinte: letra A, o que é cariótipo? O que é cariotipo? Lucas. Cariotípico é um conjunto cromossômico ou a constante cromossômica diploide de uma espécie. Representa o número total de cromossomos de uma célula somática. Arrasou, Lucas. O que é a análise desse teste permite identificar, Pedro? Se o bebê tem alguma doença genética. Sim, se tem alguma anomalia, né? No cromossomo aí. Muito bem. 5. Explique a relação entre genótipo, fenótipo e ambiente. Responde para mim, Pedro. A relação entre genótipo, fenótipo e ambiente é: genótipo é relacionado aos genes do indivíduo. Já o fenótipo está relacionado ao ambiente ao qual esse indivíduo irá se desenvolver. E isso pode alterar a característica dos indivíduos. Isso mesmo, ótimo. A 6 aí. A 6 é de alternativa. Um gene é considerado recessivo quando sua expressão no fenótipo é homozigótico, quando ocorre uma dose simples, quando independe do seu alelo, quando depende de características congênitas ou quando ocorre 50% da prole. Qual foi a alternativa aí que vocês assinalaram? Só ocorre em homozigose. A Isso, letra A. Muito bem, Lucas. letra A. Gente, eu queria agradecer vocês dois aí pela participação das aulas ao vivo, por estarem fazendo os exercícios, tá? Lembra que isso tem um peso muito importante na hora de fechar a média, tá? Com relação à nota de vocês de participação, das entregas, isso ajuda bastante aí na média final. Vamos lá. A 8 aí. Fala sobre, né, sobre Mendel. E aí fala assim: mencione duas possíveis razões que levaram Mendel a optar pelas ervilhas no seu trabalho. O que que você colocou aí? Pode falar para mim, Lucas. Isso daí eu fiquei em dúvida, eu não sei o que colocar. Tá, Pedro, o que que você colocou? Pois elas podem se reproduzir e são fáceis de entender. Então, ó, o cultivo delas é baixo, né? Para plantar elas, o custo é baixo. Elas ocupam pouco espaço. Elas são resistentes aí para manuseio. O ciclo de vida delas é curto. Então, elas conseguem ter a farda e descendência, né? O que ajudaria ele no trabalho dele aí. E facilita a realização aí de polinização, tá bom? A B falava aí sobre a mosca da fruta, era para vocês pesquisarem sobre ela. Quais foram as informações aí, Pedro, que você percebeu? É um tempo curto que ela se desenvolve e é usada para uso do estudo genético. Sim, ela tem um tamanho reduzido, ela é pequena. Essa mosca, ela tem dimorfismo sexual, então a gente fala que ela é hermafrodita, né? Ela tem um tempo de vida curto, a parte de fecundação dela, da fêmea, pode colocar de 200 a 300 ovos, então o número de cromossomos dela é reduzido. Ela tem várias questões que facilita aí o manuseio genético para testes e tudo mais.
E a 11? A 11, né? 10. A 10, perdão, isso. A 10 pergunta assim: a teoria moderna da evolução ou teoria sintética da evolução incorporou quais conceitos à teoria original proposta por Darwin? O que vocês podem me falar aí? O que que uma, o que que lá no Darwin falava e continuou falando aí? Vai lá, Lucas, o que que você colocou? É, peraí, deixa eu achar aqui. Aqui, na teoria sintética da evolução, a teoria feita por Darwin é aperfeiçoada. Foram introduzidos conceitos que Darwin não conhecia, como a mutação e a recombinação gênica. Ótimo! Então, quais foram esses conceitos? Sobre a mutação e a recombinação genética aí, né, gênica desse grupo aí. Galera, assim então a gente encerra a nossa correção dos exercícios e vamos corrigir então a nossa avaliação aí. Nossa, cadê a avaliação de vocês? É tanta avaliação que eu tô perdida aqui. Vamos lá, na avaliação eu só vou dar a resposta, tá? Eu não vou mostrar a avaliação de vocês, ok? Então vamos lá. Eu não sei se vocês marcaram a alternativa e o gabarito para que vocês pudessem conferir, mas quem não marcou, começa a criar esse hábito a partir de hoje. Tudo que for dado para vocês, marca o gabarito para que depois vocês possam fazer correção. O que que é o gabarito? É a letrinha que você assinalou lá na prova. Então, a número 1 perguntava: quem foi o biólogo botânico e monge que desenvolveu as bases genéticas da genética moderna? Os seus estudos levam a ser conhecido como o pai da genética. Aí falava lá, Jean-Baptiste Mendel, Gregor Mendel ou Charles Mendel? Pedro, o que que você acha? Nossa, que eu me lembro, acho que eu coloquei o Charles Mendel. Gente, vocês fizeram um trabalho sobre esse cara. Quem era o Mendel? Qual que era o nome dele? Gregor Mendel. Hã? Eu não lembro o que eu coloquei. Eu lembro que foi certo. Não, tudo bem. Mas eu tô colocando pra você falar o que que você acha que é a resposta certa, independente da sua resposta, tá bom? Então, nós fizemos um trabalho sobre a vida dele. Tinha no livro. Então, quem era? Era Mendel. Mendel quem? Gregor Mendel, né? O cara lá, o botânico, o cara que estudou, o monge que estudou, que ficou conhecido aí como pai da genética. Tinha no livro de vocês, vocês fizeram um trabalho valendo nota sobre isso. 2. Falava lá que o Mendel escolheu a ervilha, né, para trabalhar. E aí ele falava o seguinte, que era pra gente assinalar uma das características que não era apresentada pela ervilha. Então, vamos lá. A letra A falava assim, que a ervilha, ela tem um ciclo de vida longo. A B, que elas são fáceis de ser cultivadas. E a C, que as características são fáceis de observar. Então, qual dessas características aí é mentira, não é verdadeira? É um tempo de vida longo. Ela não tem um tempo de vida longo. O tempo de vida dela é o quê? Curto. Por isso que Mendel escolheu ela. Porque se ela tivesse um tempo de vida longo, seria difícil para estudar. Então, a resposta certa aí seria a letra A, tá bom? Depois, a 3. Falava lá que Mendel realizou vários experimentos, né, nas ervilhas a fim de compreender melhor a questão da eritiredade. Para isso, ele usou plantas consideradas, como ele chamava, como pura. O que significa esse termo pura? Aí falava lá, as plantas puras possuem características diferentes daquelas que são sua origem. As plantas puras resultam da autofecundação e geram apenas indivíduos idênticos aos originais, sendo homozigotas. As plantas puras
possuem características recessivas. Então, o que que é uma planta pura? Aquela que vai levar a origem do original. Então, se ela era verde, ela vai levar com ela ali aquele gene verde. Então, é uma planta homozigota. A resposta certa seria a letra B. A 4. Falava sobre o cruzamento de ervilhas, né? Que foi um cruzamento sobre ervilhas verde e amarelas. Então, falava sobre verdinhas, né? É, VVzinho e Vzão Vzinho. E falava assim, se eu cruzar essas plantas aí, qual vai ser o descendente dela? Elas vão ser 100% verdes? Não, porque eu tenho amarela. Elas vão ser 100% amarelas? Também não, porque eu tenho verdes. O que que vai acontecer? Eu vou ter 50% verde e 50% amarela. Então, a resposta certa da 4 é a letra C. E a 5? Quando falamos de evolução, nós falamos sobre vários aí evolucionistas. Eu pedia para que você marcasse a alternativa que não era um evolucionista. Aí eu colocava lá, Lamarck, Darwin e Aristóteles. A gente sabe que Aristóteles não é um evolucionista. Então, a resposta certa para assinalar aí era a letra C. A 6, eu falava sobre o fixismo, né? É, e era para você assinalar a resposta que explicava o que era o fixismo. Então, o fixismo, de acordo com ele, cada espécie teria surgido de uma maneira independente e manteria sempre as mesmas características, sem se modificar. Então, ele nasceria daquela forma e morreria daquele jeito. Isso era o fixismo. Então, a letra correta aí é a letra B, tá bom? Gente, tá dando para acompanhar? Tá. Sim. Então tá. A 7, eu falava para você explicar aquela questão, lembra? Da girafa, eu expliquei bastante na aula. Então, era para você assinalar a alternativa que explicava a origem dos pescoços, né? É, longos da girafa. Então, você tinha que assinalar a resposta C. As girafas, diante da necessidade de consumir aí, né, alimentos, de conseguir alimentos em locais altos, começaram a se esticar e assim o pescoço foi se alongando. Né? Essa característica, então, foi transmitida para os descendentes. E isso foi o que Lamarck afirmava, né? Que a girafa tinha o pescoço pequenininho, mas ela foi se evoluindo conforme a necessidade e ela passou essa evolução aí aos descendentes. A 8, eu perguntava para você assim, segundo a teoria de Lamarck, qualquer alteração sofrida no corpo do indivíduo durante a vida pode ser transmitida aos seus descendentes. Aí eu falava para você se estava certa essa resposta e qual era o nome dessa lei. Essa lei é o qual? É a lei do uso e desuso? Não. É a lei da seleção natural? Também não. É a lei da herança dos caracteres adquiridos? Sim. É aquela lei onde se fala que você vai passar, né, a herança genética aí para o seu descendente. Nós falamos bastante sobre isso também em aula. Então, a resposta correta aí é a letra C. A 9, eu falava assim, um ponto-chave da teoria de Darwin diz a respeito da seleção natural. Era para você marcar a alternativa incorreta, a que não falava sobre seleção natural. Aí eu falava assim, para que ocorra a seleção natural, é fundamental que exista variabilidade genética. Sim, precisa ter variabilidade genética para ter seleção natural. B, a seleção natural é responsável por garantir a sobrevivência dos organismos mais fortes. Lembra que a gente falou isso? Que não significa que você é o mais forte que você vai sobreviver. Então, a letra B está errada. Não é o mais forte que sobrevive, é o mais adaptado, né? É aquele que vai conseguir aí se adaptar àquele meio ambiente, vai conseguir aí sobreviver devido àquela nova circunstância. Então, a letra correta aí para assinalar a 9 seria a B.
E a 10, para finalizar, nós falávamos sobre Dark, né? Que ele não sabia explicar as variações aí transmitidas aos descendentes. Ele não sabia explicar isso. E aí ele falava assim: assinale as alternativas e marque aquela que não identifica um fator evolutivo reconhecido pelo neodaurismo. Então, mutação genética e recombinação fala sobre o neodaurismo. O que não fala sobre o neodaurismo? Sobre o uso e desuso. Essa informação sobre o uso e desuso não faz parte, então, do neodaurismo. Então, a resposta correta da 10 seria C. Vocês anotaram aí o gabarito ou vocês nem chegaram a anotar? Não. Não. Não, né? Então, na próxima, anota para que possa fazer correção junto comigo aí, tá bom? Galera, eu não vou passar para vocês a média aqui ao vivo. Quem quiser saber a média não, perdão, a nota da prova. Quem quiser saber a nota da prova, me chama no particular que eu falo para você a nota da prova. Combinado? Combinado. Combinado? Então tá bom então. A partir de semana que vem nós temos matéria nova aí, terceiro bimestre chegando. Vamos ter um pouquinho mais aí de atenção, de capricho, né, para fazer as coisas. Eu achei que poderia ter nota muito melhor do que vocês tiveram. Faltou atenção de vocês. A prova não estava difícil. Tudo que estava aqui na prova, vocês tinham no caderno, tinham no livro. Eu falei bastante, eu coloquei questões na prova que eu estava falando várias vezes. Então, assim, eram pontos que não tinha como errar, mesmo assim, tá faltando um pouquinho aí de atenção da parte de vocês, né? Um pouquinho mais aí de responsabilidade, porque a gente não tá brincando, tá, gente? Quem não fechou nota, quem não fechou média, ficou de recuperação. E quem não tirar nota na recuperação, vai ficar também com nota vermelha. Então, vamos aí ter um pouquinho mais aí, né, de atenção, para que isso não ocorra com vocês. Não foi o caso nem do Pedro, nem do Lucas, mas poderia ter sido, tá bom? Gente, obrigado pela aula. Nossa próxima aula é gravada, tá bom? Combinado? Ok. Combinado. Alguma dúvida? Não. Então, beijoca para vocês, meninos. A gente se vê na próxima aula. Tchau, fica com Deus. Tchau, beijo. Tchau. Beijo.